O clima rural de Cruz das Almas, no sul da Bahia, está presente na praça. As casas de farinha são tradicionais no Nordeste. A transformação da mandioca é feita de forma artesanal. Uma fonte de renda importante para a região, garante o dono. Dá para tirar quanto numa casa de farinha? Em torno de 3 salários mínimos por mês. Dona Rosenda trabalha em casa de farinha desde os 7 anos de idade e segue um hábito regional arraigado. Se não tiver farinha, eu não quero. O trabalho de décadas do agrônomo Joselito Mota, da Embrapa, empresa brasileira de pesquisa agropecuária de Cruz das Almas, é valorizar os usos da mandioca. Dizemos a mais completa porque é uma combinação perfeita na planta. Enquanto a raiz é fonte de carboidratos, portanto de energia, na medida em que se vai subindo na planta, vai diminuindo em carboidratos e aumentando em vitaminas, proteínas e minerais. A mandioca é o pão da terra, já dizia o padre José de Anchieta no início da colonização do Brasil, ao observar o alimento básico dos índios. A herança indígena permanece na mesa dos brasileiros. Só que essa espécie nativa é subutilizada, o que é considerado um desperdício. A ideia é criar um novo modelo para a utilização total da mandioca. É possível, com o uso da goma, fécula ou polvilho da mandioca, desenvolver todo esse conjunto de iguarias que passam por biscoitos, por bolachas. No plano industrial, nós temos já, está sendo desenvolvido o macarrão. Na guerra das farinhas, a mandioca disputa com o trigo importado para entrar na massa do pão de cada dia. No projeto de lei em estudo, é proposta a substituição de 10 a 20% da mistura do pão por farinha de mandioca. Essa padaria é uma das centenas que participam da experiência piloto da Embrapa no Nordeste. Em determinadas épocas, a fécula fica por um preço mais barato do que a farinha de trigo. A relação é de aproximadamente 60%, pode representar uma economia anual para o país da ordem de US$ 1 bilhão. O Brasil já adotou a receita de pão com mandioca em épocas de escassez, como durante a Segunda Guerra Mundial. Hoje, empresários do setor resistem, temem prejuízos. Mas quem aderiu acredita que é uma boa medida. Eu acho bem interessante para o país que ia gerar divisas, deixando de importar esse trigo, e gerar emprego e renda na região, que é uma produtora de mandioca. Entre as iguarias feitas com a fécula de mandioca, uma das mais populares é o beiju. A receita, tradicionalíssima, ganhou novos ingredientes e cores. Na invenção de Joselito Mota, foi acrescentada à fécula de mandioca o sumo de frutas, legumes e verduras. Um exemplo de proporção, para 500 gramas de fécula ou goma ou polvilho, como é chamado no Nordeste, adicionar a metade dessa quantidade de líquido, que é o sumo. O segredo é chegar à consistência ideal, nem muito úmida, que não passe pela peneira, nem tão seca, que não dê liga na panela. Outro truque, a pitadinha de sal. Mais uma peneirada para colocar na frigideira, que deve estar bem quente. Em seguida, deixar em fogo brando. O beiju está pronto quando as bordas levantam. O destino principal é para as escolas, porque nós sabemos que muitas das frutas, muitas das hortaliças principalmente, são normalmente rejeitadas pelas crianças, como a beterraba, o espinafre, a cenoura. Na feira de Cruz das Almas, a mandioca é vendida em todas as versões, inclusive beijus. Uma prova de popularidade. No café, com manteiga, passado no forno, é uma delícia. Você já experimentou o beiju colorido? Ainda não. O beiju é colorido, fica muito mais gostoso. Quem comer desse beiju vai querer tudo de novo. O menino fica forte e o velho fica novo.